Thank you.
Boa noite. Boa noite. Obrigado. Vejo que estão animados. Vamos fazer por que continue a manter esse espírito. Queria dizer que com muito gosto estamos aqui nas Lux Jazz Sessions. Tenho que dizer isto devagar, que o nome é um bocado difícil de dizer, te parece? Começámos o concerto com duas peças, a primeira chamada Festa, a segunda Reticências. Vamos continuar com mais três peças. A primeira peça chama-se Looks Like, destas três que vamos tocar. Foi uma peça que eu fiz especialmente aqui para o Lux, para esta ocasião das Lux Jazz Sessions. Portanto, é uma peça que tem assim, um apelo muito dançante, afinal isto é uma discoteca, portanto sintam-se à vontade para dançar. Eu vejo que vocês estão com vontade disso, estou a sentir assim umas batidas, umas mexidas minimais, espero que não fiquem agora com espasmos. Portanto, vamos tocar essa peça que eu fiz especialmente aqui para o Lux, depois vamos continuar com mais duas peças, que a segunda peça chamada Fluxos e a terceira Turnaround. Okay.